encarregado de orquestra e a palavra de Deus. Os irmãos músicos, tem mais algum encarregado aí? Quanto aos vestidos, por que andais solícitos?
Olhai para os lírios do campo, como eles crescem. Não trabalham, nem fiam. Eu vos digo que nem mesmo Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer deles. Pois se Deus assim veste a erva do campo que hoje existe e amanhã é lançada no forno, não vos vestirá muito mais a vós, homens de pouca fé. Não andeis, pois, inquietos, dizendo: que comeremos, ou que beberemos, ou com que nos vestiremos? Porque todas essas coisas os gentios procuram. De certo, o vosso Pai Celestial bem sabe que necessitais de todas essas coisas. Mas buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Não vos inquieteis nem pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Basta a cada dia o seu mal. Precisa de exortação isso? Eu acho que seria até mais conveniente chegarmos nas nossas casas e daqui até chegar no próximo culto ler essa mesma palavra umas 3 vezes. Colar ela nossa mente, salvar essa palavra, irmãos, na nossa imaginação. Quando nós salvamos alguma coisa no computador, sempre que nós queremos, nós vamos em material salvo. Alguns criam uma pasta, ele coloca naquela pasta tudo o que se deve guardar. Talvez, se você consegue nessa manhã criar uma pasta no seu registro de memória, uma pasta só para isso, só para guardar as palavras ouvidas na casa de Deus. E para você saber, ter certeza do que guardou, chegando na tua casa, para você se lembrar que esteve no culto, vê se você consegue achar a palavra que você ouviu. Porque tem pessoas que saem daqui, quando terminam o culto, e se encontraram o irmão que veio buscar a esposa no portão, e ele perguntava: qual foi a palavra? Ah, foi dimensão. Dimensão, toda palavra dimensão. Toda palavra, qual foi o livro? Ah, o livro parece que foi isso. Não me lembro bem, mas foi uma palavra bonita, hein? Você não tem pasta. Sim, Senhor. O sistema para guardar o que você ouve. Grande Deus! Então você vai criar uma pasta aí. Registro de memória. Cria no registro de memória. Você quer ver como que é guardar? É assim. Condenado à morte no presídio, porque não podia pagar a dívida que devia, porque tinha batizado, não podia mais fazer as correrias lá dentro, e deram um prazo. Até o término do sol hoje, se você não pagar, você não volta a vir para a cela. Sabe o que ele fez? O que vocês fizeram hoje? Correram para a casa de Deus. Era sábado, tinha culto no Carandiru. Ele lembrou do culto e correu para lá. Era a única saída. E a palavra veio: guarda bem esta palavra. Vou te dar uma arma poderosa
E quando os cordéis da morte te cercarem, você vai acionar essa arma. Quando você acionar essa arma, do alto virá o livramento. A arma que você vai levar é esta. Quando as ferramentas do mal apontar para você, diga em alto brado: Senhor Jesus, me cobre com teu sangue. Ele guardou, colocou no registro de memória, ficou a palavra viva ali dentro. Porque quando você guarda a palavra, ela fica pulsando na tua mente, igual a batida do coração. A palavra fica lá dentro pulsando. Quando ele estava subindo para a serra, na galeria, vem quatro elementos de encontro com ele, cada um com a faca na mão. Ele virou para voltar para o pátio. Nas suas costas tinha mais quatro, cada um com um estilete na mão. Foram encurtando a distância. Ele encostou no paredão. Quando chegaram próximo, que começou a fazer menção para curar, ele lembrou da palavra pulsando na mente e soltou um brado de guerra: Senhor Jesus, me cobre com teu sangue. Glória ao nome do Senhor. Deus batizou ele na promessa agora. Tomou ele na linguagem hebraica, aramaica. Ele virou uma metralhadora, apontando o dedo para aqueles homens, dando glória a Deus. Quando ele voltou em si, tinha quatro facas jogadas no chão. Os elementos tinham corrido e nunca mais ninguém cobrou ele de dentro. Receba o dom de guardar a palavra. Se você respira dinheiro, respira dinheiro. Dia e noite, o teu
tesouro está ali. É ali que está o teu tesouro. Já prestou atenção quando você está assando um churrasco? Os cachorrinhos da casa estão tudo ali, olhando. Então, o tesouro dele está ali, né? Está ali que ele quer. Sim, Senhor! Ele sempre cheira. E essas padarias, quando o Asa tem esse frango naquelas. Eles falam televisão de cachorro, né? Você pode ver, tem dois, três cachorros ali só dentro. O tesouro dele está ali. Sim, Pai! Aonde estiver o teu tesouro, aí está o teu coração. Aleluia! O teu tesouro está no dinheiro, até aquele tempo vai se poder aposentar sua bolsa de minha coisa. É aposenta, continua trabalhando, porque o tesouro dele está no dinheiro. Já criou os filhos, já vieram os netos, está só ele a dona em casa. Não queria nem fazer almoço, faz. Ó, amor, vamos comprar uma Marmitex hoje? Pronto, como uma Marmitex dá para dois, que gosto não come muito, toma um pouco. Acaba de comer a massa da Marmitex, joga no lixo. Não lava a louça, não gastou gás, não gastou nada. Verdade. Onde nós vamos congregar hoje? Ah, vamos para São Paulo. Vamos. Não se importa. Sim, Senhor. Agora tem aquele que. Sabe aquelas pessoas que compram um carro zero? Aí passa 5 anos, ele fala assim: só está com 10 mil rodados. Só rodei 10 mil quilômetros. Eu fui visitar a minha sogra duas vezes, depois fui visitar meus pais que moram no interior, né? Eu só tanto, 10 mil quilômetros. Eu fui para o norte agora, com a minha esposa, embarcamos aqui e descemos em Recife. De Recife para frente andamos 5.530 km. Visitamos 6 estados. Aí o camarada me compra um carro, faz 10 anos que comprou, está com 3 mil de contato. Até aquelas periquinhas do pneu estava indo. Sim, Deus! Aí eu viajava para um lugar chamado Sertão da Barra. Era 40 km só em terra, sertão mesmo. Sertão, procura no relatório. E se quiser ir lá um dia visitar, vai lá. Chama Sertão da Barra. Do Paraíba. Eu comecei a evangelizar esse lugar junto com os irmãos, nós estávamos na igreja e construímos. E eu vim a pousar separado no Sertão da Barra. E tinha um bacana lá, que não tinha todo pregado, nem orado, nem nada, eu tinha todo congregado. É um bom também, congregado. E ele falava para ele: bom, um dia eu quero ir no sertão com você. Estou trocando de carro esse ano, eu estou trocando de carro, tanto que eu vou fazer com você. Foi maravilha. Sabe quando saiu as bebidas? Aquelas bebidas novas? Ele tinha uma bebida daquela nova, cheirando a cor. Quando eu congreguei, ele falou: tá indo embora agora. Eu falei: tá bem, vou com você. E coloquei umas cestas básicas no porta-mala, né? E subi para esse tal Sertão da Barra. É meu irmão. Quando a roda pegava no buraco e arrastava os lábios, ai, parece que doía lá na alma ele. Oh, Deus! Ele tirava uma roda, outra caída. Nossa! Estava até com medo de virar o buraco. Né? E como tinha muito buraco, ele não sabia quando correr, ele ficava assim, pior que ele parava. Não ia para frente. E eu percebi que o tesouro dele estava no carro. Aleluia! Se eu não for carro, para quê? Só para ir no shopping? Com dinheiro? Meu Deus! Ela falou outra vez aqui, né? O marido não tem nada em casa, tá tudo é dela. Né? Sim, Deus! Não bate a porta da minha geladeira. Cuidado, vai sujar o meu fogão. Né? É tudo dela. Né? A única coisa que é. Que é Deus na casa, né? Não tem como dizer que não é. É
sua aliança. Sim, Senhor. Esqueça a aliança, Senhor. Cadê a tua aliança? Agora o resto é delas. Se você hoje falar, amor, vamos trocar de carro até o meio do ano, ela fala, um mais novo, amor. E vai trabalhar. Ela chama e diz, agora vou trocar o meu carro. Glória a Deus! E seu carro é para quê? Só para ir no shopping? Só para ir no mercado? Glória a Deus! Só para olhar os pés de quem vai entrar nele, se está sujo ou está limpo? Se você entrar em uma rua e salpicou, pequeno salpicar de barro no para-choque, você já chega na sua casa e preocupado, já lava. Sim, Senhor. Não deixa o pretinho apagar do pneu. O cheirinho não pode acabar com o ambiente, está sempre cheiroso. Ou seu carro tem cheiro de pobre? Ou lá no porta-malas do teu carro está cheio de feijão com o pacote rasgou e com o povo lá dentro? Onde está a rodagem do teu carro, meu irmão? Tem que aprender a olhar no retrovisor, meu irmão.
Não é do veículo que você dirige, não. O retrovisor da vida. Da vida. De vez em quando, dê uma olhada no retrovisor da vida. Vê o caminho que você passou lá atrás. As dificuldades que você teve. As lágrimas que rolaram nos teus olhos. Olha no retrovisor da vida. Você vai enxergar as datas vazias que compartilharam com o seu viver lá atrás. Você vai enxergar o teu tempo de criança, os pés no chão, a comida compartilhada, dividida, o ovinho frito da galinha que botaram no quintal. Você vai enxergar tudo isso. E se você caminhar na velocidade, sempre olhando pelo vidro, você nunca vai se esquecer do bem que Deus te fez. Tem muita gente que preocupada em olhar para frente, esquecendo o retrovisor. Olha pelo retrovisor. Ajeita ele na posição correta. E olha, busca o teu passado. Procure ver o que você é, onde Deus te colocou hoje. Procure ver o caminho que você passou e aonde você está passando hoje. Vê se esse caminho que você está hoje, alargado, abastecido, que não te falta nada, olha no retrovisor e vê se não foi uma palavra lá atrás que te fez uma promessa. Vê se algo te fez alguma recomendação. Quando estiver lá em cima, lembra dos pobres necessitados. Olha no retrovisor. Você vai encontrar alguma coisa. Algum detalhe. E tira os teus olhos do teu tesouro material. Aonde estiver o teu tesouro, aí está o teu coração. Grande Deus. Os primeiros anos, se alguém botar a mão, já está fazendo um jeito, vai lá e passa também. Se tem uma mesa de vidro em casa, fica prestando atenção no comportamento das pessoas. Tem pessoas que é simples. Sim, Senhor. Coloca a mão na mesa, deixa o rastro dos dedos lá. E você vai lá depois com um toque. Tem pessoa que tem toque. Já vem com a flanela e álcool para passar em cima. Tem um toque. Tem pessoa que tem toque até pegar na mão de pobre. Pega na mão de pobre e vai para casa, não vem para chegar em casa para lavar. Lavar. Outros tem toque para pegar na mão de negro, outros tem toque para pegar na mão de branco. Tem preconceito, solidário, todo jeito. Todo jeito é preconceito. Seu foco está onde, irmão? Na igualdade ou na desigualdade? Está no princípio da palavra. Qual que é o princípio da palavra? Amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a ti mesmo. Quando você entrega esse valor, quando você odeia o próximo, você está sinalizando claramente, velho. Quando você odeia você também. É o que você tem que você dá. Se você sente ódio de uma pessoa, é que você também está odiado por você mesmo. Você não gosta nem do teu jeito de ser. Você não gosta nem de ser feliz. Você não tem prazer na felicidade. Você é egocêntrico. Tem que ser tudo com você. Não compartilha com ninguém. Tem medo de sorrir e dar uma abertura para as pessoas mais carentes se aproximarem de você. É, se eu der muita abertura para o fulano, esse cara é muito provável que ele se aproximar de mim. E eu já ouvi gente dizendo, quero graça com quem é aprovado. Quem se envolve com quem é aprovado, fica aprovado também.
atender alguém tem que orar muito. Você não pode só atender. Às vezes é uma conveniência dele. Aí você vai atender, você entra em prova. É o que os amigos de Jó falavam. Lembra os amigos de Jó? Sim, Senhor. Jó, você só pode ter pecado. Jó, não é possível. Você deve ter errado grandemente contra Deus. Não é possível estar passando uma situação dessa. E tem crente dentro de nós que tem essa imaginação. Ah, o irmão fulano está provado, você deve ser Deus na vida dele, apertando. É Deus na vida dele mesmo. Com certeza. Para provar o amor que você tem no coração. Se você tem amor, se você tem carinho. Meu Deus. Se você tem o dom de socorrer. É Deus na vida dele. Aleluia! Aleluia! Eu não sei se é isso que vocês queriam ouvir. Isso que Deus queria falar para nós. Olha. Aonde estiver o teu coração, aonde estiver o teu tesouro, aí está o teu coração. Aonde está o teu tesouro? Está em servir a Deus, sentir Deus, está em acudir o necessitado, está em viajar, está em buscar resultado para a obra de Deus, está em acudir o pobre, está em chegar na casa da viúva e bater palma. E ouvir uma voz dizendo, espera um pouquinho, irmã. Nós estamos orando. Orando para quê? Para Deus enviar socorro para nós. Aguenta a mão aí. Receba o dom de socorrer agora. Receba o dom de colocar o teu coração no tesouro do céu. Nas necessidades que existem. Quem estiver feliz com esta palavra. Yeah.
Senhor seja louvado. Um dos coordenadores aqui vai agradecer a Deus pelo culto unido, agradecemos a Deus. Gracias.